saí na Romaria agora de manhãzinha, que sozinha saindo. Você viu aquela onça mal gato? Você viu aquele calango que ia passando? Você viu? Foi que ensinou um ou outro? Foi a onça ou foi o gato? O gato. O gato ensinou a onça, não foi? Foi. A pular. Então, veja bem, eles começaram o pulo, né? Quando já estavam mais ou menos treinados e tal, aí a onça disse, amigo gato, um calango, vamos pegar aquele calango de um pulo só. Vamos. O calanguinho chegou todo agoniadinho, foi sentando, aí ela disse, pula amigo gato. Quando o gato pulou no calango, ela pulou em cima dele. Aí ele pinou todo de costas. Aí ela disse, mas você não ensinou esse pulo. Aí ele disse, não, se eu tivesse me ensinado, você tinha me ensinado, porque aí foi a briga, começou a briga. Por isso que o gato, realmente, ele é... Se você pegar ele e jogar ele pra cima, ele não cai, ele só cai certinho, então.